16º, ainda sobre religião. 6 princípios. Orações das religiões, as bênçãos da oração, seja feita a tua vontade. Segue o espírito das escrituras, não a letra. O homem põe, Deus dispõe. A perseverança é a chave do sucesso. Primeira parte, princípios comuns a todas as religiões. Diante da necessidade dos vídeos serem curtos, e o número de princípios neste vídeo se fará simplificações. O primeiro princípio é orações das religiões. O cristianismo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Judaísmo. A ti, Senhor, elevo a minha alma. Deus meu, em ti confio. Não seja eu envergonhado. Não triunfe sobre mim os meus inimigos. Mostra-me os teus caminhos, Senhor. Ensina-me nas tuas veredas. Guia-me na tua verdade. Ensina-me, pois tu és Deus da minha salvação. Islamismo. Louvado seja Alá, Senhor de todas as criaturas, o mais misericordioso, soberano do dia no juízo. Só a ti adoramos e só a ti imploramos ajuda. Guia-nos na senda reta, na senda dos que agraciaste, não da dos abominados, nem da dos extraviados. Hinduísmo. Senhor Supremo, do real conduz-me à realidade, da escuridão leva-me à luz, da morte conduz-me à imortalidade. Budismo. Possam todos os que em todos os cantos do mundo sofrem dores no corpo ou na mente obter graças aos meus méritos, oceanos de prazer e de alegria. Posso os condenados ao frio receber o calor. Posso os oprimidos pelo calor ser refrescado. Posso os nus receber roupas, os fomeados comida. Posso todos doentes livrar-se rapidamente das doenças. Possa nenhuma criatura ser infeliz, fazer o mal, cair doente. Posso os que se encontram angustiados pelo medo, as crianças, os idosos, protegidos, ser abençoados por benefícios celestiais. E possam todos alcançar o mais rápido possível o estado de Buda. Sikhismo. Concede-me benefício de nunca me desviar do caminho certo do dever, de nunca temer guerrear contra o mal e que eu possa sempre vencer. Junto as minhas mãos em humilde oração a ti, inclino-me a minha cabeça em modesta reverência. Ordena que o teu caminho possa ser trilhado por todos. Dá-me forças para estender isso a todos os homens. Outro princípio, as bênçãos da oração. Sikhismo. Quando o mundo vive em estado de desamparo, ele reza fervorosamente. A verdadeira unidade ouve com a sua bondosa disposição, assegura o consolo. Cristianismo. E todas as coisas que pedires na oração, se creres, a receberás. Islamismo. E o Senhor diz, reza para mim e responderei a tua oração. Judaísmo. Perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. Hinduísmo. Deve-se encontrar prazer nas preces a Deus. Se você fizer disso seu alicerce, o passado não o manchará. Shintoísmo. A oração é da maior importância para apelar a graça divina e a retidão é uma qualidade fundamental para quem quiser obter a proteção invisível. Outro princípio, seja feita a tua vontade. A prece seja feita a tua vontade é uma expressão da aspiração mais elevada do pensamento religioso que revela a vontade de viver e agir em harmonia com o nosso Criador. O cristianismo diz,
Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O hinduísmo, dissipar-me as dúvidas, estou decidido pela minha fé e agora posso dizer, agirei segundo a tua palavra. Judaísmo, deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu, sim, a tua lei está dentro do meu coração. Sikhismo, é Deus que faz tudo o que é feito. Islamismo, quem tem uma religião melhor do que aquele que se entregou a Deus? Confucionismo, sempre te esforça para estar de acordo com a vontade do céu, pois assim estarás buscando muita felicidade. Outro princípio, segue o espírito das escrituras e não as letras. Cada religião tem suas características peculiares, mas essas características são apenas aspectos superficiais. Os princípios fundamentais de todas as religiões são universais. Por isso não podemos nos prender à letra da lei, que é o significado superficial encontrado nas palavras do ensinamento. É indispensável buscar o espírito da lei, que é universal e compartilhado por todas as religiões e culturas. Cristianismo, a letra mata, mas o espírito vivifica. Judaísmo, é melhor deixar que uma letra seja extirpada do que permitir que a Tora seja esquecida. Islamismo, o Alcorão foi enviado em 7 dialetos. E em cada uma das suas frases há um significado exterior e um significado interior. Budismo. Um iluminado deve proclamar a verdade tanto na sua letra quanto no seu espírito. Hinduísmo. Estuda as palavras, sem dúvida, mas observa por trás delas o pensamento que está contido. E tendo encontrado esse significado, livra-te delas como da palha quando se peneira o grão. O homem põe, Deus dispõe. Islamismo, o esforço é meu. Conceder o sucesso é obra de Deus. O homem deve propor, só Deus pode dispor. Sikhismo, saiba que toda confiança no homem é vã. Apenas Deus é que o toca. Cristianismo, eu plantei, mas foi Deus quem fez crescer. Hinduísmo, por mais que os homens manipulem os seus esquemas, Deus sabe quem deve perder ou ganhar. Barundi. Burundi, sabedoria africana, Deus sabe as coisas do amanhã. Judaísmo, o coração do homem propõe o seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. Último princípio, sexto e último, né? A perseverança é a chave do sucesso. Budismo, como a montanha rochosa estabelecida sobre base firme, não te deixes abalar pela tempestade, mas resiste no teu lugar e aguenta na posição que assumiste. Judaísmo, os planos do diligente conduzem à abundância, mas todo precipitado se lança na penúria. Confucionismo, não sejas impaciente, nem procure pequenas vantagens. Se fores impaciente, não estarás completo. Se considerares as pequenas vantagens, nunca realizarás grandes coisas. Shintoísmo, que os teus passos sejam lentos e firmes, para que não tropeces. Islamismo, não desista do trabalho, o tesouro que buscas, sem dúvida virá. Cuidado para não te tornares um escravo do se, dizendo a ti mesmo, se eu tivesse ao menos feito isso ou aquilo. Taoísmo, as pessoas arruinam sempre projetos que estão a apenas um passo da conclusão. Segunda parte, considerações messiânicas. Mas o que é oração? Oração é uma invocação à divindade a fim de adorá-la, louvá-la, agradecê-la e suplicar-lhes graças. Quando entoarmos palavras com vibrações altas, nossos corpos espirituais são purificados, especialmente quando os nomes de entidades divinas são pronunciados. Quando seus nomes são pronunciados, ou de seus representantes, estes nos visitam e nós os cumprimentamos. Por essa razão, os nomes de entidades divinas são pronunciados na oração. Por causa destas altas vibrações, a luz é emitida, e isto purifica a nós e ao campo espiritual. No que se segue, se observa as características das preces nas orações. Amat Sunorito, simbolizada por AN, Zengue Zanji por ZS, Messiânica ME e a do Senhor SE. Ó deuses da purificação, criada por ordem do Pai e da Mãe que habitam o céu. Juntamente, quando deuses Anag no Mikotô se banhou na paz estreita de um rio coberto por várias árvores permanentemente frondosas na região sul. Isso é o que nos diz Amat Sunorito. Eis o que nos diz a Zengen Zanji.
Deus, Senhor e Criador do Universo, luz que ilumina o mundo. Na oração do Senhor, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Na oração da messiânica, ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida. Ainda na messiânica, grandioso Deus da luz. Na Zenguezange, humildemente rogamos e fervorosos, sinceros, vos adoramos. Na Zenguezange ainda, recebei o nosso mais profundo louvor pela vossa augusta presença através dos tempos, na revelação de vosso incomensurável amor. A oração que segue o Espírito das Escrituras e não a letra. O homem deve fazer de acordo com a palavra de Deus. Não cometerás erros se fizeres tudo de acordo com a palavra de Deus. Pergunta. Explique o significado de Kanagarata Matiha Emase, Meshussama. Estas são palavras muito fortes, com bons significados e vibração. Kanagara significa seguir Deus ou o caminho de Deus. Seguir a vontade de Deus. Quando uma pessoa encontra um problema ou uma dificuldade em sua vida, na sua vida diária, que pesa muito os ombros, se ele decide seguir o caminho de Kanagara e deixar nas mãos de Deus, tudo transcorrerá mais suavemente. Deixar as coisas com Deus ou seguir a vontade de Deus significa não fazer esforço. Este é o caminho mais fácil e que vai trazer bons resultados. Perseverança é a chave do sucesso. Mas de que sucesso? Perseverar com o quê? Perseverar com sonem. Convém conhecer a característica dos demônios. Os demônios possuem uma persistência assustadora e, ainda que falhem inúmeras vezes, não se arrependem nem desistem de seus objetivos de maneira nenhuma. Sonen é uma palavra japonesa, composta de so, ideia, e nem desejo. Ele é uma ação mental espontânea que brota no fundo do coração de cada ser humano, resultante da junção entre um projeto e um querer sincero. Por exemplo, o ato de gratidão. Há pessoas que agradecem tendo plena consciência desse pensamento e o expressam com naturalidade. Outros, ao contrário, pouco se preocupam com o reconhecimento dos favores recebidos e às vezes não vão além de uma atitude formal. E assim se encerra o vídeo 16º. Obrigado a todos.